Bem, praticantes, mais uma questão da UERJ. Sugiro com que você leia, tente fazer e logo depois faremos juntos. Né? Duas empresas, A e B, farão doação mensais a uma creche. A tabela a seguir mostra os valores em reais dos depósitos iniciais a serem realizados nos 5 primeiros meses de 2010. Então, empresa A, empresa B, você vai ter ali, né, em janeiro, os valores, fevereiro também, isso vai até maio. A diferença entre valores depositados pelas empresas entre os dois meses subsequentes será mantida sempre constante. É muito importante tu perceber essa que sempre constante, porque a ideia vai sempre ser o mesmo. Repare que a empresa A, ela está fazendo depósitos, né, sempre diminuindo em 600 reais, sempre assim. Enquanto a empresa B está sempre aumentando em 300 reais. Trata-se de duas progressões aritméticas, uma decrescente e a outra crescente. Determine o mês e o ano desse período em que o valor mensal do depósito da empresa será igual à empresa B. Então, qual é a ideia de fazer uma questão dessa? A ideia é que você vai ter duas progressões aritméticas. Tente ler com calma e vamos resolver, na verdade, isso, ok? Bem, praticanos, tá aqui os fatos que ajudam, vamos tentar resolver com mais, né, tranquilidade também essa questão. Então, primeiro, a primeira sequência da empresa A se trata também de uma PA, onde a sua razão R, eu vou chamar de menos 600. E a segunda sequência também é uma PA. Uma PA, só que a razão seria 300. Então, a ideia é assim, quer saber quando os termos, né, dessa PA são iguais. Então, se eu chamar aqui de AN da empresa A e aqui, no caso, BN da empresa B, a ideia é descobrir quando que esses dois vão ser iguais. Então, aqui a ideia seria o AN é igual ao BN e resolver essa equação. Bem, para saber quem vai ser esse termo geral, esse AN, na verdade, seguindo a fórmula do termo geral de uma progressão aritmética, A1 mais N menos 1 vezes a razão. Então, o AN ele seria o A1 é 12.000 mais N menos 1 vezes, é claro, o menos 600. Então, essa conta você vai ter o seguinte: 12.000 reais menos 600 vezes N mais 600. Então, a N seria 12.600 menos 600 vezes N. Vou segurar também esse resultado. Posso utilizar em algum momento. O que eu fiz aqui foi modelar em função do N o termo geral dessa sequência, né? Você pode observar que eu obtive uma função do primeiro grau. Isso é muito bacana também. Bem, para calcular o BN, que seria o termo geral da segunda sequência, o BN ele seria, primeiro termo, chama ele de B1, que é o 300, mais N menos 1, vezes a razão dessa mesma sequência, que vai ser 300. Então, o BN ele seria 300 mais N menos 1, vezes 300. 300 vezes N, 300 vezes menos 1, dá menos 300. Então, o BN seria, na verdade, essa expressão. Então, também modelada segundo a função do primeiro grau. Então, para eu saber o que ele está querendo, basta, na verdade, com que iguale as duas e descubra o número de termos. Então, resolvendo isso aqui, igualando ambas, você vai ter 12.600 menos 600, ele, é igual a esse valor. 12.600 é igual a 900 N. O N, então, seria esse valor, 1.260, aliás, 12.600, dividido por 900. Então, N seria, só fazer essa conta aí para vocês, tu vai encontrar um N igual a 14. Bem, só que ele quer saber, na verdade, o ano e o mês.
Né? Então, o N seria 14 meses após, né, a primeira, primeiro depósito fora em janeiro. Então, a resposta do exercício vai ser em fevereiro. Do ano seguinte ao ano que se iniciou. Beleza? Vamos para a próxima questão, então.